Enigma do Oriente. Oi, gente! Mais um vídeo aqui no canal. Cigano Igor falando aqui com vocês. O nosso tema de hoje é revelação para o mês de novembro, tá? Vamos ver tudo o que vai acontecer na sua vida no mês de novembro. Quero lembrar vocês que é uma tiragem para várias energias, então você adapte a sua situação, tá? E quero lembrar também vocês, tá, das nossas consultas, pessoal. Temos uma promoção de 5 perguntas, aonde a sua resposta é dada por gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou ligação de vídeos, tá? E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais. E também temos a consulta completa. O WhatsApp é esse que está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas a 18 horas, de segunda a sábado, ok? Recado dado, então agora nós vamos descobrir tudo o que vai acontecer na sua vida no mês de novembro, o que vai vir para os seus caminhos. Opção número 1 é o cristal vermelho. Opção número 2 é o cristal rosa. Opção número 3 é o cristal verde. E a opção número 4 é o cristal rosa. Opção número 2 é o cristal roxo, tá, gente? 1 é o vermelho, 2 é o roxo, 3 é o verde, 4 é o cristal rosa, tá bom? Vamos dar início à nossa tiragem para você que escolheu o cristal da cor vermelha. Revelações para o seu mês de novembro. Lembrando que todas as cartas já são preparadas antes da nossa tiragem começar, tá? Para não perder muito tempo aqui embaralhando, entendeu? Deixa o seu nome na corrente de oração. A energia, tá, é do povo cigano hoje, da nossa querida e maravilhosa Santa Sara Kali, representando aí toda a energia do povo cigano. O que vem para os seus caminhos no mês de novembro? Quais são as novidades? O que vai acontecer? Traz para cá a sua energia. Mentaliza o que você quer, que é muito importante. E vamos ver. As cartas estão na mesa e o baralho cigano revela para você, pessoal. Só um minutinho, deixa eu aumentar aqui um pouco a música, pessoal. Pronto. Pronto, já voltei, pessoal. Vamos lá. Bom, dando início à nossa tiragem aqui, iniciamos aqui da seguinte forma. O seu mês de novembro começa com uma pessoa que estava afastada, esse ser humano se reaproximando, demonstrando por você uma vontade de estar junto, demonstrando carinho, demonstrando uma amizade, demonstrando que quer se chegar até você. Essa pessoa fala de alguém que vem demonstrando uma certa lealdade a você, uma pessoa que está afastada e que agora vai lutar para ganhar a sua confiança novamente. Eu vejo essa pessoa querendo te ofertar algum tipo de estabilidade, tá? Querendo uma reconciliação, querendo uma reaproximação. Reconciliação não quer dizer que a pessoa, você já tiveram alguma coisa amorosa, tá, pessoal? É alguém que você tinha em contato e vocês pararam de se falar, se afastaram. Isso também é uma reconciliação. Porque senão tem gente que acha só que é o ex, não se trata disso. Pode se tratar, mas não quer dizer que seja só isso, tá? Alguém que você gosta, tem algum tipo de sentimentos, essa pessoa se afastou de você e vai sim querer uma reconciliação, vai voltar a falar com você, vai voltar a se reaproximar. Pode ser amor, pode ser amizade, pode ser tudo. Pode ser um irmão, não importa. Essa pessoa volta a falar com você porque essa ruptura está fazendo mal, tá? Eu vejo vocês tendo algum tipo de encontro, algum tipo de harmonia. E essa pessoa vai demonstrar, sim, a vontade de voltar a falar com você. E essa pessoa vai, sim, te procurar para poder ter êxito nisso. Porque esse afastamento está deixando esse ser humano mal, tá? Essa pessoa está arrependida por alguma coisa que possa ter feito a você.
esse ser humano tem medo, tá? De ficar longe de você realmente nunca mais falar com ele ou com ela. Então essa pessoa vai sim buscar essa reestrutura e não demora, vai se movimentar com rapidez. De novo, vou falar, pode ser na área amorosa, na área familiar, na área da amizade, não importa. Haverá uma reconciliação. Bom, o povo cigano manda te falar também que a sua área amorosa realmente vai ter uma nova oportunidade, tá? De você ter um relacionamento. Se você está solteira ou solteiro, um novo amor está chegando. Para muitos de vocês, vocês já conhecem essa pessoa e essa amizade vai sim virar um relacionamento. É um amigo, uma pessoa que está conhecendo que é um pouco fechado, fechada, porém, essa pessoa aí age assim porque tem medo, tá? Mas logo, logo as coisas vão se normalizar. Esse ser humano vai querer investir em você, vai querer uma oportunidade com você. O seu mês de novembro também vem dizendo que é um mês onde você vai conseguir começar a colher algum tipo de frutos. Eu vejo mensagens positivas na área financeira. Você que distribuiu o currículo, estava desempregado ou desempregada, vem algum tipo de trabalho para você que vai gerar uma renda, tá? E depois disso, notícias boas vão chegar na área do trabalho. Vai ser um trabalho que vai trazer para você oportunidade de crescimento. Ou desse trabalho você vai conseguir algum tipo de aliança para um outro trabalho, ou seja, vai ser chamada ou chamado para uma outra oportunidade. Se você está querendo fazer algum tipo de união, sociedade no momento, não é o melhor período, tá? Espera um pouco, aguarda um pouco, que vem notícias boas para você aí. Não faça nada no momento. Aqui pede para você não investir em nada no momento na área de sociedade, para quem está querendo abrir alguma coisa, tá bom? Aqui a espiritualidade fala que vai ser um mês melhor para você, porque você está entrando num ciclo onde a movimentação vai ser constante. Aqui está previsto para você estabilidade. Então, até o final do ano, muita coisa boa está chegando nos seus caminhos aí. Não precisa ter medo, tá? Muitos que estão vendo esse vídeo, escolher a opção número 1, são pessoas que estão com medo de alguma situação que não precisa ter medo. Vem aí melhoras, vem aí estabilidade chegando para você nos próximos dias, que vai fazer a total diferença para você, tá? Até o final do ano você vai conseguir sim o que você deseja. É o que a espiritualidade manda te falar. Se você achou que não combinou com a sua realidade, já sabe, assista outro montinho, não tem problema nenhum. Ou participe da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, é esse aqui. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Pode ser respondido por gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou ligação de vídeo, tá bom? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, porque é importante. Muita gente assiste o vídeo, mas nem todo mundo deixa o like, tá? Lamentavelmente. Pessoal, fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, tá bom? Vamos voltar a fazer os trabalhos agora, muita gente procurando, então tinha muito trabalho para fazer. Agora já botamos tudo em dia, então agora vamos reabrir a agenda para os trabalhos espirituais. Graças aos guias, muitas pessoas conseguiram seus objetivos. Isso é maravilhoso para a gente. Cristal roxo para você que escolheu a opção número 2. O que o mês de novembro traz para a sua vida? O que a espiritualidade traz para você? Nesse mês de novembro, tá? Traz para cá a sua energia, mentaliza tudo aquilo que você deseja. E vamos descobrir agora. Deixa o seu nome na corrente de oração para o povo cigano te abençoar, tá, pessoal? Quem acredita no povo cigano, coloque aí nos comentários. Cristal roxo, revelação para o mês de novembro. Eu sou o cigano Igor e o baralho cigano responde para você, ó, o que vem nos seus caminhos no mês de novembro.
Traz pra cá a sua energia, hein? Vamos lá, pessoal? Para você que escolheu aqui o cristal da cor roxa. Seu mês de novembro começa com surpresas, tá? Começa com notícias aí, aonde vão ser revelados para você coisas interessantes, coisas boas, tá? Aqui eu vejo você conseguindo superar problemas difíceis, momentos difíceis. Aqui, pessoas que escolheram esse montinho são pessoas que estavam passando por algum tipo de barreira, obstáculo. E agora você vai ser surpreendido ou surpreendida positivamente. Por quê? Situações difíceis você conseguindo resolver, você conseguindo dar a volta por cima. Aqui aparece você realmente tendo muitas felicidades por resolver algum tipo de problema que não sai da sua cabeça, tá? É uma situação difícil, mas agora está chegando uma felicidade para você, chegando a vitória que você tanto queria, chegando aí o sucesso e a movimentação favorável nesse problema, nessa dificuldade que você, do número 2 do cristal roxo, estava passando. Seja qual for a sua dificuldade, o seu problema, a espiritualidade, através do povo cigano, dizendo que você vai ter essa vitória aí no mês de novembro, tá? Muitos vão ter de novembro até dezembro, mas o importante é que vai ser resolvido isso, tá? Você está no caminho certo e você vai ter essa resposta positiva aí. Eu vejo uma transição acontecendo onde a reparação vai ser feita. Se você foi injustiçado, injustiçada, se você foi acusado ou acusada de alguma situação, você tendo a vitória, se você está com algum tipo de processo, aqui fala você conseguindo aí a vitória também. E aqui fala também, pode ser vitória no amor, não importa, tá? Pode ser um problema de saúde que você está tendo essa vitória. O importante da mensagem é que você está conseguindo aí ter triunfo, ter vitórias numa situação, num problema aí, tá? A movimentação vai ser rápida, como eu falei, e você vai ter essa realização pessoal que vai te trazer muitas felicidades. O seu ego vai ser tão grande, a sua felicidade vai ser tão grande que você vai se encantar, tá? Você vai estar contagiante de uma forma positiva com essa sua vitória, tá bom? É uma coisa que você deseja muito e essa coisa, essa situação vai ser resolvida nos próximos dias aí, tá? Posso garantir para você que você vai superar esse medo, essa insegurança que você estava tendo, realmente vai ficar para trás, tá? Bom, a espiritualidade manda te dizer que está chegando para você um período de um desejo que você tem, um sonho, um desejo, vai ser realizado. Algumas pessoas estão esperando um convite, tá? Uma oportunidade. Pode ser no emprego? Pode. Pode ser na área familiar, na área do trabalho? Pode. Pode ser na área amorosa? Pode. Esse convite vai chegar até você. Aqui fala para você não perder essa oportunidade, tá? Esse convite vai fazer com que você tenha um momento de conversa, uma conversa que vai trazer para você uma convicção que você está fazendo a coisa certa. Através dessa conversa você vai ter uma vitória muito grande, tá? Que vai desembaraçar, que vai desenrolar a sua vida. Muitos aqui pode ser uma conversa na área financeira, na área de trabalho pode ser uma entrevista, tá? De emprego, pede para você ser honesto ou honesta. Outras pessoas é uma conversa na área amorosa, que vai tirar uma pulga atrás da sua orelha e vai esclarecer alguma coisa que você vai se sentir vitoriosa ou vitorioso. E outros é uma conversa familiar que vai acabar com uma rincha, com uma intriga que vem há muito tempo. E outras pessoas é uma conversa, tá, com um médico, com algum tipo de doutor, que vai desenrolar seus caminhos, tá? É uma vitória na saúde. Então você tem que adaptar a sua situação, porque realmente são muitas pessoas, tá? O importante é que essa vitória está chegando até você também. Aqui fala que você é uma pessoa esperta, uma pessoa inteligente,
e você vai saber aproveitar esse momento. Eu vejo aqui, gente, uma energia de muita prosperidade, tá? É como se você que escolheu esse vídeo, você viesse pelejando, você viesse tentando uma situação há muito tempo e nada acontecia. Só que agora as coisas vão realmente começar a ter acontecimentos na sua vida. As coisas vão começar a acontecer de uma forma mais rápida, tá? Parece que aqui você sofreu tanto também que agora você aprendeu que não se deve ficar falando da vida. Você aprendeu que deve pensar mais em você. Aqui, o legal aqui é que a espiritualidade está trazendo surpresas, vitórias. Para quem quer amor, tá vindo realização familiar, segurança, desejos. Você está mais esperto. Tá vindo um momento de conversa, de vitória, de realização pessoal, tá? E tá vindo aqui a sua vida se desenrolando. Algum tipo de problema que você está tendo também está muito parecido com o número 2 até. Tá vindo resoluções. O importante aqui é a fé, a espiritualidade aqui, dizendo que você é uma pessoa de fé, que você é uma pessoa honesta ou honesto. E por mais que muitos não acreditem, você acredita, é o que importa. Então, o que eu posso falar para você é o seguinte: se prepara que seu mês de novembro vai ter surpresas positivas. Volta nos comentários aqui e deixa seu comentário quando acontecer. Eu sei que vai acontecer. É só você olhar os comentários aí como acontece para muita gente. Seja você mais um. Coloque o seu nome na corrente de oração para o povo cigano. Coloque os seus pedidos. Se você aceita que a prosperidade do povo cigano chegue até você, coloque nos comentários. Se você permite, se você tem um desejo pessoal, coloque nos comentários aí as suas iniciais. Faça o seu pedido com fé, que eu garanto que você vai ser ouvido, tá? Gente, a fé move montanhas, tá bom? Eu sou o Cigano Igor. Essa foi a revelação do Cristal Roxo. Quero lembrar vocês da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está aqui, 2198-655-6776, tá? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá bom? Resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado. Ligação de áudio, ligação de vídeo, gravação de áudio ou gravação de vídeo. E temos também a consulta completa. Quem faz a consulta completa não quer outra coisa, né? E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também, principalmente na área amorosa. Deixe o seu like, se inscreva no canal, participe, contribua com o seu valeu aí pro canal aí. O YouTube agora também tem um valeu, só você clicar aí e contribuir pro canal, você vai estar ajudando a gente. Fala para mim a sua cidade, seu estado, seu bairro, da onde você está vendo esse vídeo, tá bom? Revelação do povo cigano para você. Como será o seu mês de novembro? Quais novidades? O que vai acontecer no mês de novembro? Traz para cá a sua energia, mentaliza tudo aquilo que você quer, por favor. Vamos ver o cristal verde? O que vai acontecer no seu mês de novembro? Você que escolheu o cristal verde. Então, para você que escolheu o cristal verde, o seu mês de novembro, preste atenção, hein? É um mês que vai ser um mês de concretização. Igor, é sério, sério. O mês de novembro está reservando para você concretização. Está sendo revelado que seu mês de novembro você vai ter estabilidade máxima. O que seria isso? Você vai ter aquela estabilidade na situação que você quer. Algo que você quer muito vai acontecer no mês de novembro. Para quem está solteiro, significa chance de um novo amor. 10 de ouros, chance de um novo amor, chance de casamento, se você já está junto com a pessoa,
chance de noivado para quem está junto, compromisso sério para quem está ficando. Aqui fala de realizações, tá? Estabilidade máxima. Relacionamento estruturado, aquela estabilidade que você vinha querendo há bastante tempo. Êxito, felicidade. É o mês que a sua área do amor vai ter essa resolução, com certeza, tá? O povo cigano traz para você uma estabilidade. Tudo dará certo no mês de novembro para você. É o que a espiritualidade manda te dizer através do povo cigano. Se você aceita isso, já coloca nos comentários. Eu recebo, eu aceito. Gente, está muito forte a energia aqui, tá? Pro cristal verde. Um mês de novembro para você é o mês onde você vai lutar por alguma coisa e você vai ter realmente êxito, vai ter felicidade na situação que você vai querer, tá? Que você vai lutar. Vai ser um triunfo que você vai ter, tá? Então, entenda. A situação de risco, as situações que nada acontecia, estão ficando para trás. E o mês de novembro vai te surpreender positivamente. Três de copas. Aqui fala, tá, que você vai estar celebrando também alguma situação na área amorosa. O que seria isso? A sua área amorosa, tem gente aqui que está no triângulo amoroso ou no quarteto, tá? Vai ser resolvida também no mês de novembro, tá? O que é falado aqui? Para você que está num relacionamento de triângulo amoroso, quarteto e assim vai, você vai ter a chance, tá, de receber algum tipo de declaração, e eu vejo a pessoa que você está se envolvendo demonstrando um sentimento maior por você. Se você não está no triângulo, preste atenção. Se você está solteiro ou solteiro, o mês de novembro te reserva um novo amor. Muitos de vocês vão conhecer o seu futuro amor agora no mês de novembro. A pessoa que chega para ficar no mês de novembro. E é um mês também que você vai conhecer novos amigos, novas pessoas, tá? O importante aqui é que você vai estar comemorando relacionamentos, comemorando amizades, tá? É um crescimento na vida amorosa que você vai ter no mês de novembro. Está sendo revelado aqui, pessoal. Preste atenção, o seu mês de novembro, você tem que prestar atenção nas oportunidades para que você não se arrependa de alguma coisa depois. Vai ser um mês que vai ser te oferecido pela espiritualidade vários tipos de oportunidades. No amor financeiro, vem oportunidade. Fique esperto para você não perder. Fique esperto, fique esperta. Senão depois você vai se arrepender. As de ouros. Eu estou falando as cartas, gente, que tem gente que é curiosa, curioso aí. Procura o significado que você vai ver que eu não estou mentindo. Além de eu escutar meus guias, eu sigo também o que foi ensinado, logicamente. As de ouro fala de novas oportunidades, de desejo realizado, fala de inícios, fala de relacionamento sério. Mais uma vez confirmando o 10 de ouros. Dois de copas fala de relacionamento sério, compromisso, noivado. Gente, você do cristal verde vai desencalhar. Olha que delícia. É, o mês de novembro vai trazer para você felicidade. Se você já tem a pessoa, você vai entrar num compromisso mais sério com esse ser humano no mês de novembro. Já coloca nos comentários, eu recebo. Bota o coraçãozinho para saber que você é do cristal verde. Vem possibilidade de relacionamento para quem está solteiro também. O importante, gente, é que as coisas vão fluir no mês de novembro para você. Não é daqui a 8 meses, 10 meses, 1 ano, é no mês de novembro agora, tá ok? Falo pra você, carta 8 de ouros, recomeço. Tem aquelas pessoas que querem alguém do passado também, então você vai ter esse recomeço. Se você está conhecendo alguém, ou estava conhecendo, a pessoa se afastou, vai ter um recomeço, vocês vão voltar a se falar. O importante é que no mês de novembro, seus objetivos tão sonhados vão ser realizados. E não é só no amor, não, gente. Tem estabilidade financeira também aqui. Tem surpresas, tem desejos realizados. Valete de pau, gente. O que, que eu posso falar para você? Mensagens, pessoas trazendo mensagens de desejo para você, demonstrando sentimentos, notícias inesperadas,
oportunidade e convite chegando para vocês nos próximos dias. Gente, tá gostosinho aqui o Cristal Verde, hein? Eita, rapaz, na área amorosa, na área financeira, o Cristal Verde aqui vai arrebentar no mês de novembro. Volta aqui e comenta no vídeo depois, ou comenta em qualquer outro vídeo. Quero saber tudinho. Deixe o seu nome na corrente de oração, deixe os seus pedidos. Coloque aí, gente, tudo aquilo que você deseja que o povo cigano traga para você no mês de novembro. Eu vi que vai ficar bem gostoso, vai ficar bem legal, tá? Bom, participe da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é esse que está na tela do vídeo. Resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Resposta via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio, ligação de vídeo. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais. E temos as consultas completas também, que são sucesso total. Por isso que eu nem falo muito. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal. Cristal da Cor Rosa. O povo cigano revela para você revelações para sua vida amorosa, sua vida financeira, para sua saúde. Tudo que vai acontecer no mês de novembro para você. Traz para cá sua energia. Cristal da Cor Rosa, como será o seu mês de novembro? Mentaliza, por favor. Eita, rapaz, começamos bem, hein? Como vai ser o seu mês de novembro? Gente, aqui também tá bem gostoso. O Cristal Rosa fala para você o seguinte: mês de novembro vai ser um mês onde você vai ter felicidade no amor também. Aqui vem notícias de amor, vem plenitude, vem alegria para você no mês de novembro. Eu vejo um relacionamento sério. Para quem não quer mais o passado, eu vejo você curando o seu coração e com isso você tendo prosperidade amorosa, você dando oportunidade para o novo amor, tá? Para quem quer reconciliação, vem essa reconciliação também. Para quem quer engravidar também, vem neném, tá? Vem gravidez no mês de novembro. De novembro para janeiro, tá? De novembro para dezembro. Eu vejo aqui início de novas amizades, eu vejo novas oportunidades chegando para você, na área amorosa, na área financeira. Eu vejo você se permitindo viver. Você está mais seguro, está mais segura, e agora que você está preparado ou preparada, você vai viver o relacionamento que você tanto queria. Eu vejo alguém do passado com saudade de você, eu vejo você tendo as alegrias e iniciando um novo ciclo, novas oportunidades. E muitos de vocês enterrando realmente o passado. Por isso a surpresa chega. O novo está chegando porque você está enterrando o passado. E aí você vai viver o que você deseja, tá? Bom, eu vejo você superando as suas dificuldades e a sua vida se desenrolando. Na área financeira, tá? Eu vejo oportunidades, tá? Você tendo oportunidade, algo sendo oferecido para você na área financeira, isso trazendo segurança. Você que está querendo abrir alguma coisa, sociedade aqui fala que vai valer a pena, a espiritualidade está te ajudando. Para quem quer emprego, você conseguindo um emprego através de amigos, através da espiritualidade, você conseguindo sim um emprego, a sua situação melhorando, tá? Eu vejo você com capacidade de ter uma grande oportunidade e aproveitando por causa da sua capacidade. Eu vejo sua energia muito boa, você é uma pessoa de criatividade e vai ser ofertado para você algum tipo de emprego que vai te ajudar bastante, vai te trazer alegrias. E o ciclo ruim ficando para trás, você vivendo uma nova etapa, momentos favoráveis chegando, aonde você vai alcançar o seu objetivo que você tanto queria. Surpresas agradáveis chegando para você nos próximos dias, tá? Aqui só pede para você tomar cuidado com fofoca, com intriga, para você não se envolver com o problema dos outros. Não viva o problema dos outros, viva apenas a sua vida. Pare com a mania de tentar resolver os problemas dos outros ou ficar ouvindo fofoca. Isso pode te trazer armadilhas no mês de novembro. Fora isso, vem prosperidade, vem felicidade, vem êxito. A espiritualidade trazendo alegrias e felicidade.
ciclos ruins ficando para trás e um novo portal, um novo ciclo começando na sua vida. É o que o povo cigano traz para você do Cristal Rosa? Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva e compartilhe esse vídeo. Eu sou o Cigano Igor e esse é o canal Enigma do Oriente. Gratidão ao Ser Supremo, gratidão ao Maioral.